2:47. Tem segundos, ó. Tem que marcar o cara lá. Um 10:07, virou em primeiro. Se alguém pegou o engano na camiseta da equipe do Alves Cabral na A8, acertar, viraram que ele pega o cara. 28:48. Faltando 100 que tinha que rodar. Tá merda, viu? Agora é o último 50, né? 4:27! 4:27:16! Ei! Ei! Tirando assim, ei! O gasto aqui.